Tamo junto. Aí Satanás diz: vim. Observou aí, Satanás diz: observei. O diabo te observa. O diabo estava, ele mesmo diz, eu estava rodeando, vagando e passeando pela terra. Você está aqui dentro e está passando lá fora. Observou meu servo Jó. Homem temente, obediente, desvia-se do mal. Aí Satanás vai falar assim: lógico, ele é o mais rico. É o mais poderoso. É o chefe do território. Desse jeito aí a face é crente. Tem uma família estruturada. Aí Deus vai falar assim: é mesmo? Quem é que quer fazer? Satanás falou assim: deixa eu tocar em tudo que ele tem. Tirar tudo para você ver, você não vai murmurar. Aí Deus falou assim: vai. Ele veio. Destruiu tudo. Em uma semana Jó estava pobre. Em uma semana Jó perdeu tudo. Jó ficou leproso, perdeu filho, perdeu gado, perdeu camelo, perdeu jumento, perdeu não sei o que lá, perdeu tudo. Jó perdeu tudo. Aí Satanás olhou e disse: espera aí. Daqui a pouco. Aí viu que Jó perdeu tudo, mas Jó continuou crente. Glória a Deus. Jó está perdendo tudo, Jó está falando: glória a Deus. Aleluia. Aí quando Jó perdeu tudo, aí Satanás vai ver que Jó dobrou o joelho. Eu repeti: Satanás vai ver que Jó dobrou o joelho. Irmão, glória a Deus. Quando o crente dobra o joelho, sai na frente. Não, você não tem noção do que é um crente de joelho. Irmão, preste atenção aqui. Quem pediu para tocar em Jó? Satanás. Quem tirou tudo de Jó? Satanás. Quem matou os filhos de Jó? Quem tirou a riqueza de Jó? Quem levou Jó para o pobreza? Aí Jó dobrou o joelho. Só que quando ele dobrou o joelho, sabe o que Jó vai falar? Deus me deu. Meu Deus. E ele mesmo tomou. Meu Deus. Pera aí. Quem tirou tudo de Jó? Aí Jó vai dobrar o joelho e dizer: ó, Deus me deu. Glória a Deus. E ele mesmo tomou. Eu imagino Satanás olhando e dizendo: e eu? Irmão, até na perna Satanás fica de fora. Eu vou repetir para você voar nessa cadeira. Até na perna Satanás não participa. Deus me deu e ele mesmo tomou. Deus ordenou Satanás. Então, meu irmão, Deus é tão poderoso que ele ordena quem é que toca e quem é que não toca. Meu Deus do céu. Deus é tão poderoso que ele falou para Satanás: vai lá, eu deixo você tocar. Eu deixo você fazer. Sabe por que o diabo não faz nada se Deus não permitir? Sabe por que o diabo não toca se Deus não permitir? Quer saber? O diabo não toca se Deus não dá ordem. Deus está dizendo: ei, eu estou no controle de toda a situação. Eu te estou deixando. Já perdeu. Estava no pó.
Aí veio os amigos de Jó. Olhou para Jó no pó e falou assim: Jó tem pecado. Jó pecou. Os amigos de Jó falaram: Jó é bom. Jó fracassou. Jó pegou. Por isso que está desse jeito aí. Jó pegou. Já percebeu que tem gente que gosta de falar do seu pecado? Eu postei uma frase lá no Facebook. Quando Jesus me deu, foi: Jesus, eu vou postar. Aí Deus falou assim: posta, meu filho. Eu postei e saí correndo. Porque tem gente que enxerga o pecado de todo mundo, só não enxerga o seu. Eu vou falar baixinho. Tem gente que vê pecado em tudo, só não vê na sua própria vida. Tem gente que fala, mas não consegue enxergar o seu próprio pecado. Os amigos de Jó falam: Jó está em pecado. Jó errou. Jó fracassou. Tem uma geração que gosta de apontar o dedo. Uma geração que gosta de falar de quem errou. Gosta de falar de quem caiu. Gosta de falar de quem está frio. Gosta de falar de quem errou no culto. Gosta de falar que é o mercado e leva para sua casa. Eu vejo você apontar ele para ele. Meu Deus, já tem gente que fechou a cara. Já tem gente que fez grito. O nome eu aprendi uma coisa: eu sou pecador mesmo, eu falo mesmo, eu erro mesmo. Se tem alguém que pega, você nunca vai ver falar mal de alguém que pecou. Missionário ele é 24 horas praticamente comigo. Pergunta a ele se eu aponto o pecado de alguém. Eu falo: profeta, vou morar. Até porque uma alma vale mais do que todo mundo perdido. Glória a Deus. Está te ouvindo ensinando você.
vai fazer uma coisa por mim. Aí passou os amigos. Aí Satanás não ficou feliz. Satanás levantou a mulher de Jó. A mulher de Jó ficou endemoniada. E era crente. Meu Deus. Porque se você não dá lugar para Deus, você vai dar lugar para o diabo. Ô Jó, já perdeu tudo. Amaldiçoa seu Deus e morre. Aí Jó falou assim: né, mulher, demoniada. Como qualquer louca, fala tu. Aceitaste o bem de Deus com prazer. Meu Deus. E o mal você não quer aceitar. Jó tinha o dom da revelação. Que diz assim: você aceitou o bem de Deus com prazer. Que tem crente, que é crente só com ganho. Meu Deus. E quando está tudo branco, quando está indo para a praia, está indo para o churrasco, está indo para a porra, está indo para o shopping, irmão, está do lado e é crente, fogo por aí, vem o mal de Deus. Eu vou lá na igreja. Vou desfilar. Não aguento mais, não compro roupa, tem mais de um mês. Não saio. Eu só fico dentro de casa. Eu só faço isso, só faço aquilo. E Deus está dizendo: aceitai o bem de Deus com prazer. E o mal não quer tu aceitar. Sabe o que Jó estava dizendo, mulher? Se você está na abundância da glória, se está no vale da glória, menos deita. Glória a Deus, aleluia. É forte, Jesus. É, Jesus. No muito, todo mundo adora. Glória a Deus, aleluia. Irmão, estou sentindo ele aqui. Aleluia. Glória a Deus. Oh, glória. Estou sentindo ele aqui, isso é você. É forte. Mas as minhas costas estão queimando. Ah, eu vejo um anjo aqui no meio da igreja, e assim, anjo bate asa para lá e para cá. Ele está dizendo aqui: tem gente aqui que tem que aprender a adorar no vale. Eita! Tem gente aqui que está precisando adorar na prova. Deus está dizendo: se a porta está fechada, dá glória. Se a porta está aberta, dá glória. Se está na bonança, dá glória. Se está na prova, dá glória. Aí, Jó, se você ler a história de Jó, você vai falar assim: para Jó, não tem mais jeito. Para Jó, acabou. Para Jó, já era. Só que aí Jó vai fazer uma oração. Jó vai orar para Deus mudar a sua história. Porque tem gente que quer Deus mudar a história, mas não olha. Irmão, carro não anda sem gasolina. Verdade, Jesus. E crente não anda sem oração. Glória a Deus, aleluia. Carro não anda sem gasolina. Só se você empurrar ele. Porque tem crente aqui que tem meu carro. Só vai empurrar. Eu vou dizer, tem crente aqui que está igual um carro. Quando acaba a gasolina, só vai empurrado. Se empurrar, vai. Se parar de empurrar, fica parado no lugar. Só que Deus está dizendo para alguém aqui: eu vou colocar gasolina hoje no seu tanque. É glória. Deus está dizendo: talvez você está igual um carro. Acabou a gasolina, parou. Mas Deus está dizendo: vai descer uma unção do céu aqui hoje. Vai voltar a caminhar, tu vai voltar a andar, tu vai voltar a andar, tu vai voltar a andar, tu vai voltar a andar. Jó fez uma oração para Deus mudar a sua história. Quer que a sua história muda, comece a orar. Aleluia. E tem gente que olha só na igreja. Meu Deus, deixa eles para lá, Jesus. É forte. Sangue de Jesus, poxa, está poderoso. E
E tem crente que dobra o joelho na igreja e finge que está orando, mas Deus te vê. Porque tem crente que joelha na igreja igual gato. E Deus está dizendo, eu estou te vendo. Deus sabe que você não gosta de orar. Deus sabe que você não tem vida de oração. Deus sabe que você só tem tempo pro Face, pro Atis, pro Instagram. Deus sabe, irmão, Deus não é bobo, não. Deus sabe que você só ora na igreja. Deus sabe que a sua vida está parada porque você não está orando. Deus está dizendo, quer ver a vida andar? Começa a orar. Já orou. Já começou a orar. Eu sei que quando o homem nasce, ele está com o tempo determinado. Com tantos meses, tantos dias, tantas semanas, ele vai morrer. Ele seca como a flor. Ele vai com a sombra. Já vai começar a olhar. E como João está olhando, já vai dizer assim, mas eu sei, que ainda há esperança. Para a árvore cortada. Já disse que há esperança para a árvore que foi cortada. Jó estava igual uma árvore cortada. Só que Jó disse assim, mas eu sei que no cheiro das águas essa árvore que foi, ela volta a dar os seus ramos, ainda que seca a tua raiz. Mas Jó sabia e tinha convicção, dizendo que a árvore cortada no cheiro das águas, ela volta a plantar. Glória a Deus! Tem muito crente aqui que entrou aqui igual uma árvore.